you gonna do when they come for you? Bad boys, bad boys. What you gonna do? What you gonna do when they come for you? Tá, pouco usar o meu, na época de acasalamento dos humanos, mas vejam bem isto, meu, vejam bem isto. Nunca vão ver isto noutra oportunidade da vossa vida, meu. Observem. Estás a captar? Okay. Primeiro, o Walter. Ok. Se conseguirem ver bem, ele está a tentar atraí-lo com o seu objeto. Oh Pedro, és um cocô, meu. Agora, Cardoso. Cardoso tenta provocá-lo com a perninha, mas bate no... E agora? Tan. Reparem no pormenor. Está natural. Pormenor da perninha. Da perninha a banar. Olha. Eu não acredito. Acabou. Ei, e vai-se embora. Meia hora depois, levantou. Vestiu e vai-se embora. E aqui está o documentário do BBC Vida Selvagem. Exclusivo. Daqui é ali o Martins, Portugal, Angola, um igual.